Olá amigos, acabei de treinar mais uma vez e hoje quero-vos falar de um tema muito importante que é a privação de sono. Já devem ter reparado que uma das formas de tortura é privar o ser humano de dormir. E nos últimos 40 dias nunca dormi muito mais do que 4 horas. É terrível. Depois uns pequenos períodos de 30 minutos pelo meio, mas nunca foram noites boas de sono. Isso condiciona-nos o treino e hoje reparei nitidamente que 20-30% de performance foi perdida por causa disso. Os pulmões ardem quando fazemos algo mais cardio, algumas séries, e quando estamos a fazer o trabalho de força, parece que a recuperação é muito mais lenta. E é de facto. E isso é importante ter em conta. Por isso, tu, personal trainer, que preparas treinos e, sobretudo, para pessoas que têm a vida muito condicionada pelos filhos, por formas de trabalho que têm horários muito flexíveis, toma atenção a isso. É que o sono vai condicionar muito os resultados no treino. E muitas das vezes vai ser necessário nós, em vez de fazermos treinos marcadamente metabólicos, vamos ter que passar para treinos de força, treinos em que os períodos de descanso são maiores. E vai ser mesmo assim. E se não tiveres isso em conta, vais pensar que a culpa é sempre dos teus alunos, que eles não querem treinar, que eles não se esforçam. Mas não, é mesmo assim. É a vida, amigos. É a vida real. A vida real não é dormir 8, 9 horas todos os dias, preparar a comida e comer limpinho em todas as 5 ou 6 refeições por dia, ou comer duas em 2 horas. A vida real tem trabalho, a vida real tem filhos, a vida real tem umas exigências muito grandes. E é para isso que aqui estamos, em termos de treino, para ajudar as pessoas a terem uma melhor condição física, estarem melhor preparadas, produzirem mais no seu trabalho e terem melhor performance no dia a dia com as suas famílias e, sobretudo, estarem mais equilibrados, porque um dos grandes impactos que o exercício físico tem é a nível mental e, como tal, se eu estiver num melhor estado emocional, vou-me relacionar melhor com os outros, por isso tudo vai correr melhor. Então, tenham umas excelentes entradas em 2017, embora eu não seja aquele que mais liga essas coisas, porque para mim as temporadas começam em setembro e terminam em julho, agosto. Agora estamos a meio de um grande ciclo de trabalho. Desejo-vos muitas felicidades e festejem a noite de passagem de ano e bons treinos. Bons treinos.